condições e preços especiais, claro. Você já sabe, Alemanha Veículos, e hoje falamos aqui da Alemanha BR, já que ao meu lado, grande Tiagão, porque preste bem atenção o que preparamos para você, não só nesse fim de semana, é lançamento, é novidade. Mostra aí, Miguel, mostra aí. Falamos de novo Fox edição limitada. Tiagão, essa super máquina chegou e, claro, já é 2016. 2016, todo mundo gosta de um carro diferente, né, Tiago? Então, dessa vez, nós temos aqui o lançamento do Fox Rock in Rio 2016. Você que tiver identidade, né? Um carro para quem tem identidade, para quem é diferente, para quem gosta de um carro esportivo, é esse daqui. Um carro 1.6 que já vem todo completíssimo de fábrica. Totalmente esportivo. Totalmente esportivo. Rodas de liga leve aro 15, faróis de neblina, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, som com comando no volante, já tudo de fábrica. Você não tem o que mais botar nesse carro. Também tem um porta-mala também para você colocar toda a sua bagagem para viajar. Então, esse é o carro. O carro é top. O carro é muito top. Fox 2016. Potência? Rock in Rio. Potência de um motor 1.6. 1.6. É o motor MSI 1.6. Olha os bancos desse carro. Acabamento. Acabamento que só a Volkswagen tem. É um acabamento diferenciado. A direção totalmente esportiva, Thiago. Direção elétrica e esportiva. Olha que maravilha, direção elétrica, hein? Vale ressaltar, direção elétrica. E lembrando, para os primeiros clientes, na verdade, vai ficar aquele gostinho, né, Thiago? O cliente tem que vir e já conferir o preço. Mas tem que vir para cá, para a Alemanha BR, fazer um test drive, já conhecer essa super máquina, o novo Fox, edição limitada Rock in Rio. E tem mais, ainda tem um bônus especial, é isso aí, Thiago? Tem um bônus especial. Os 10 primeiros que vier aqui na Alemanha BR me procurar, vai ganhar um bônus de R$1.000 para levar o seu Fox Rock in Rio para casa. E lembrando que é lançamento, mas tem um veículo pronto entrega. Então você pode vir e já sair daqui com o seu Fox Rock in Rio dirigindo para casa. Então aproveita que são edições realmente limitadas desse carro, desse super carro Fox Rock in Rio 2016. Acabado, retado aí. Tá vendo aí? Olha a máquina, olha a máquina. É o novo Fox, edição limitada Rock in Rio. Aproveite, venha garantir, porque temos a pronta entrega. Alemanha BR.